If I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? Família amada, is it maybe because o amor tudo suporta, o amor tudo crê. E nessa quinta-feira o nosso olhar se volta para a Eucaristia e somos chamados a rezar, elevar nossa alma e dizer: Senhor, que o amor preencha todas as nossas relações, em nome do Pai, gente, tudo bem aí com vocês? Como vocês estão? Aqui estamos bem, espero que você aí também esteja bem. Começando o dia por aqui, gente, nas serras de Minas Gerais, olha só. Acabou de clarear o dia, gente, eu já tô pronta aqui, indo pra horta, gente. Ainda não coloquei comida nem pro cachorro e nem pra galinha. Vou deixar depois. A hora que der, em torno de umas 8 da manhã, eu venho. Daí eu coloco comida pra eles. Porque tem umas galinhas, gente, que tá até empoleirada lá ainda. Os cachorros tem uns ali. Mas tem outros que estão dormindo lá no canil ainda, sossegadinho. Então nem vou ir lá pra trás. Vou vir direto aqui pra horta pra aproveitar mesmo, gente, a fresca da manhã. Acordei bem cedinho, já coei meu café. Já fiz a minha oração pra começar o dia, né, gente? Não tem nada melhor que a gente começar o dia já fazendo aí a nossa oração, pedindo mesmo para que Deus abençoe nosso dia. Por aqui, gente, o tempo tá bem seco, ainda não veio a chuva pra gente, mas o tempo já tá mudando, sabe? Começando a... Vou colocar o meu tripé aqui, o litro de água, gente, que tá caindo. Começando a mudar o tempo, gente, ó. Hoje mesmo tá cheio de nuvens, tá bem nublado, sabe? E a hora que eu levantei, tava até dando uns trovão, achei até que já vinha a chuva para nós hoje, mas agora quietou, sabe? Mas eu acredito que logo vem, se Deus quiser, né? Todo mundo precisando aí da chuva. Aí, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou começar aqui carpindo todos os matinhos que tem na horta. Tenho coisa aqui, gente, para chegar terra, para chegar esterco. Os meus pés de tomate tá grande, eu preciso fazer um estaleiro, né? Eu faço alguma coisa assim, né, improvisada, mas que segura eles de boa. E daí eu vou cuidar aqui, gente. Eu vou gravar meu dia aqui para vocês. Espero que vocês gostem aí de acompanhar. É, nem vou mostrar aqui a horta agora, gente. Já vou começar carpindo. Vou esperar o dia ficar mais assim clarinho, né? Que daqui a pouco daí vai ficando mais clarinho. Daí a hora que eu terminar de tirar os matinhos, aí eu venho mostrando para vocês como que tá tudo por aqui, né? Como que tá aí com essa seca a horta. É, não tá muito fácil, gente, de manter a horta com essa seca que tá, sabe? Mas daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês tudo como que tá. E é isso. Espero que gostem de acompanhar mais um dia aqui da minha rotina. Lembra de deixar o like aí no vídeo se você gostar, de se inscrever no canal se ainda não for inscrito e também compartilhar aí com uma pessoa.
trouble is sleeping, so I stay up late at night in a room lit by the TV light. All I want is to get some shut eye, but my thoughts are keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do. My mind occupied so that I can focus on anything but you. 'Cause all I want is to get some shut eye, but the thought of you is keeping me awake. I don't know what it is. Agilizando o máximo que eu consigo aqui, gente. Coloquei um pouco de coisa que eu tava fazendo aqui pra gravar pra vocês. Um pouco eu nem não gravei, porque eu quero mesmo aproveitar a fresquinha da manhã, sabe? Mas daqui a pouco eu vou dar um tour completo aqui. Vou mostrar a horta completinha pra vocês. Bastante gente tem comentado aí comigo, tanto nos comentários, gente, como os vizinhos aqui, né? Que tá com muita dificuldade com a horta, né? Com esse calor e essa secura que tá. E aqui também tá assim, gente. Eu acho que tá geral, né? E o que que eu faço, gente? Eu molho de tarde, que nem aqui, ó. Vocês podem ver que a terra tá bem encharcadinha. Gente, eu venho 4 horas da tarde, gente. Tem dia que eu chego a escurecer aqui pra mim molhar tudo, de maneira que fique bem úmido. E no dia seguinte, de manhãzinha, antes do sol esquentar, eu venho e dou mais uma jogada rápida. Venho reforçando, sabe? Mais um pouco para as coisas sobreviver. Tem coisa que tá sentindo? Teve coisa que morreu? Sim, né? Porque não é tudo que aguenta o solzão. Porque o sol das 2, 3 da tarde tá quente demais. Então, tem coisa que não resiste. Mas daqui a pouco eu vou mostrar para vocês tudo como que tá, o que tá resistindo bem, o que não tá. Agora eu tô cuidando aqui desse canteiro de quiabo e alface. Vocês lembram aí, né, que eu coloquei pés de alface aqui no meio do canteiro do quiabo pra ver como que ia, né, como que ficava aqui os dois juntos e tá indo bem, gente. Nossa, o alface tá tão desenvolvido, achei que esse alface desenvolveu tão rápido. Eu acho que é porque esse canteiro aqui, ele tá bem estercado, sabe? Já os pés de quiabo, gente, eu tô achando que tá meio devagar, sabe?
Mas agora tá bonito, olha. Começando a ficar grande. Eu já tirei as garrafas deles, que tava com garrafa, né? Porque aqui, gente, tem que ir usando as coisas, sabe? Para os bichos deixarem as coisas crescer. Tem alguma coisa que vem e corta os pés de planta. Então, enquanto tá pequenininho, eu coloco garrafa pet. Aí, tá cheio de matinho. Eu tô tirando os matinhos. E eu peguei lá também, eu tenho um balde, gente, aonde eu vou jogando todo o pó de café que a gente coa. Todo dia, a hora que eu vou lavar o coador, eu jogo o pó de café dentro desse balde. Eu deixo o balde num cantinho lá atrás da cozinha e eu vou jogando aqui, depois eu trago e jogo nas plantas. Gente, eu acho que é tão bom, sabe, pro desenvolvimento da planta, o pó de café. Parece que ajuda tanto. Aí eu gosto de colocar. Aí tem gente que fala, né, pra mim, Tamires, mas se o pó de café tiver açúcar, vai atrair formiga na sua planta. Aí esses dias eu já falei pra vocês, acho que foi no último vídeo que eu falei, mas eu não coo o café com açúcar. Meu café eu coo ele sem açúcar. Então aqui nesse pó de café não tem açúcar. E não é bom colocar o pó de café com açúcar mesmo, porque com certeza que vai sim atrair formiga. Vocês têm razão aí no que estão dizendo. Aí aqui, ó, esse daqui, gente, já tá começando a dar quiabo. Que coisa mais linda, né? Eu vou cuidar de todo esse canteiro aqui, porque eu ainda preciso cuidar também dos pés de tomate. Já cheguei uma terra e tirei o mato, mas preciso fazer mais coisas ali ainda com eles, que o pé de tomate, ele exige mais um pouquinho de cuidado, né? Tô agilizando pra cuidar do máximo que eu consegui antes de esquentar demais. O sol agora já saiu. Eu fui lá buscar o chapéu. Já tratei dos cachorros e das galinhas também. Terminei o canteiro de quiabo e alface. E agora já vim aqui cuidar dos tomates. Eu já cheguei terra aqui no pé deles. Peguei a terra do próprio canteiro aqui e cheguei no pé. Porque aqui tinha bastante esterco. Mas os pés lá da frente, eu coloquei um esterco novo. Porque lá tava mais terra, sabe? Não tinha tanto esterco. Ó, pra vocês verem porque que eu tô dizendo pra vocês que precisa cuidar. Tá vendo esse pé de tomate caído? Tem que levantar ele, né? Quando ele chega em um tamanho, a gente precisa colocar umas estacas. Nem que seja improvisado, né? Para eles ficarem firmes. E a gente tem que vir também fazendo a limpeza, gente, nos pés dele, tirando, ó, esses broto que tira a força do pé de tomate. Então a gente limpa tudo aqui, o pezinho dele e esses brotinhos assim, ó, tá vendo? Esses brotinhos que vão nascendo no pé da folha. Isso daqui a gente limpa tudo e deixa livre aqui o pé de tomate, ó. Esses brotinhos novos que vai nascendo na ponta assim, ó, a gente pode vir tirando tudo. Aí aqui tem um broto que já tá mais desenvolvido, tá vendo que ele é um broto em V? Esse eu deixo, gente, porque aqui nesse broto que já tá grande, ele vai soltar cacho de tomate. Então eu não tiro tudo, tudo, tudo não. Mas um pouco a gente tem que tirar assim, porque senão tira toda a força do pé de tomate. Aí aqui, ó, eu já tava fazendo a limpeza, né? E vou continuar. Só falta alguns aqui pra mim terminar de fazer a limpeza. Aí eu já vou colocar a estaca nesses aqui. Os lá da frente, eu até já coloquei a estaca. E já tem, gente, ó. Tão vendo? Já tem florzinha aqui, ó. Olha isso. Perfeição da natureza, né, gente? E pra arrumar os pés de tomate aqui hoje, eu vou fazer assim, gente, ó. Coloquei 4 estacas altas. No pé de cada tomate, eu coloquei uma estaquinha baixinha, só pra afirmar ali o pé dele mesmo. Alguns que estão maiores, mais pesados, eu até já amarrei, ó, nessa estaquinha pequena. Os outros eu deixei, porque ainda tá pequeno, ainda tá leve. Conforme for precisando, eu venho amarrando. E agora, eu vou passar nessas estacas maiores aqui, eu vou passar um arame
indo e voltando, de maneira que os pés de tomate fiquem dentro desse arame. Aí eu vou passando conforme a altura e os tomates vão crescendo dentro desse fio de arame e eu vou só apoiando ele daqui e dali. É assim que eu vou fazer. Don't wanna sleep tonight at all. Just wanna watch them stars fall with you. Who don't wanna try to make up dreams just to be seen. I wanna lay here beside you, oh quiet. Fire breath and open sky. It's not what we know, it's where we go. I grow wings and tell her goodbye. Oh, it's not what we see, it's what we choose to be. Terminei de ajeitar ali, gente, o arame dos tomates. Agora, gente, já esquentou. Muito abafado, sabe? Eu já vou parando por aqui. Vou só mesmo mostrar aqui como que tá a horta para vocês completinho. Faz tempo que eu não gravo aqui na horta, né? Olha, gente, eu vim aqui hoje para dar aquela organizada que tava precisando, sabe? Tirei, gente, o mato aqui do alho. Esse alho eu plantei depois. Quem me acompanha aí lembra. Eu plantei esse alho tardio só para testar, para ver se esse alho sai cabeça ou não. Tinha mato aqui nele e eu tava deixando porque acaba que o mato refresca a terra. Mas agora, gente, o mato começou a abafar ele. Tava muito mato, o mato tava muito grande. Então eu decidi tirar. Só, gente, que eu tô achando que esse alho não vai produzir. Não pela semente, talvez, mas pelo tempo. Alho gosta de frio para desenvolver. E aqui, gente, não tem explicação o calor que tá. Então não sei se vai dar alguma coisa, até mesmo pelo clima. E a semente dele também, eu não sei se era uma semente que dava alho, sabe? É seu José que me mandou aí. E eu não sei se era alho de planta ou se era alho de supermercado. Mas ó, tá vendo aqui? Não sei se dá para perceber, mas tá bem gordinho o pé dele. Dá a impressão que tá formando cabeça, sabe? Tá grande, ó. Aí, o que que eu fiz? Eu tirei o mato e coloquei o mato todo de volta aí em volta deles. Porque, ó, gente, um pouco de sol que deu, tem até uma camada de... parece uma camada de nuvem, assim, branca no céu. Mas, gente, o jeito que tá abafado, as coisas secam, sabe? Hoje ainda não tá ventando, mas a maioria dos dias tá ventando. Aí, aqui embaixo do mato, vocês estão vendo que a terra tá úmida, ó. Porque um pouquinho de sol que vem, já vai secando tudo, né? Aí, eu coloquei mato em volta deles todos aí, ó. Todo o mato que eu arranquei, eu coloquei em volta. Para manter mais fresquinho, né? Quem sabe a gente consegue colher alguma coisa. Aqui eu fiz a minha engenhoca aqui para os pés de tomate. Mas, gente, funciona. A última vez que eu plantei tomate, eu já fiz desse jeito e eu gostei demais. Ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar direitinho aqui para vocês. Ó, ficou um arame para cá e um arame para cá. Tá vendo? Aí aqui embaixo a mesma coisa. Aí em alguns lugares eu tranço assim, ó. Que daí ele fica o espaço e fica mais firme. Aí eu vou passando. Eu já passei aqui embaixo, né? Eu passei um. Aí aqui mais para cima eu já passei outro. E conforme ele for crescendo, eu vou passando os arames. Se for preciso colocar mais alguma estaca. E daí eu venho ajeitando as galhas do tomate dentro desse espaço. Se for preciso amarrar em algum lugarzinho, eu amarro. E horta é assim, né? A cada dia que a gente vem crescer um pouco, a gente vai ajeitando. Os pés de tomate, a gente tá resistindo bem, mas como eu disse para vocês, eu tô molhando muito. Aqui a impressão que dá é que tá seco, né? Mas por baixo, gente, ó, tá vendo? É que o sol vem e por cima já vai secando, né? Mas por baixo tá úmido. E como eu mexi também com a terra, mas por baixo tá bem molhadinho, tá friinha. Quando a gente vem molhar, gente, a terra
Na parte da tarde, a terra chega a frigir, gente, de tão quente que fica, né, com o solzão do dia todo. Aqui eu tenho uns pezinhos de couve menor, que eu também tirei o mato, que estava cheio de mato. Cheguei aí, né, a própria terra de volta, que já tinha esterco nos pés delas, e o matinho que tinha eu já coloquei aí também, que vira esterco e ajuda a refrescar a terra. Mas essa couve aqui, ela não tá muito bonita não, ó. Tá com as folhas meio engruvinhadinhas, tem que passar, procurar alguma coisa para me passar nelas. Aqui eu tenho pé de bálsamo, ó, mudinhas de bálsamo, né, que tá crescendo aí. Aqui, gente, o canteiro de alface já praticamente acabou. Esses alfaces que estão aqui, eu ainda estou escolhendo algum pé aqui que está mais molinho. A gente está fazendo uma salada picadinha, mas a maioria aqui, gente, já está passado. Por isso que eu começo a comer o alface bem logo, porque a gente aqui gosta daquele alface bem molinho. Aqui o pé de pitaia, né? Olha como tá bonito, gente, o pé de pitaia. Estou precisando colocar alguma coisa aí no pé dela também. Hoje eu não mexi de colocar, mas tá precisando. Tá cheia de brotos. Aqui o brócolis, ó. Brócolis meio queimadão com o sol. Aqui outro, ó. Esse daqui tá maior. Oi! Passando gente aqui na estrada. Aí eu faço assim, ó. Pra não queimar demais no sol quente, eu pego a folha, gente, e coloco em cima. Esse canteiro tá vazio, eu vou vir outro dia aqui pra me trabalhar, pra me plantar mais coisa. Hoje foi mais pra organizar esses corredores aqui, gente, ó. Todos os corredores, tava tudo cheio de mato. Eu tirei todo o mato, ó. Vocês podem reparar que tá tudo carpidinho. Nem coloquei pra ficar gravando, porque também fica muita coisa, ó. Aí eu fui amontoando o matinho nos cantinhos, né? Eu joguei um pouco de mato por cima dos canteiros. A cebolinha ali tá bem bonita, lá da frente também. Eu coloquei até esterco hoje. Aqui os pés de couve. Gente, couve aqui em casa vive, gente, pelada mesmo, porque a gente gosta demais. E, né, eu tiro também pra levar lá pra mãe. Joguei um belo esterco aqui no pé delas hoje, porque como a gente usa muito, gosta muito, tem que cuidar, né? Ó, joguei bastante esterco, joguei esterco de gado. As beterrabas aqui tá quase acabando, gente. Já tirei bastante beterraba daqui e as folhas dela estão até se acabando com o sol, viu? Tá ficando mais as beterrabas só aí no chão. Aqui o almeirão, que seu Valdir me mandou, a gente já tá comendo, gente, desse almeirão. E que almeirão gostoso. Esse daqui é o almeirão roxo. Gente, ele é uma delícia, ele não é amargo, sabe? Ele é muito gostoso pra fazer. Eu tenho feito saladinha, mas dá pra fazer até refogado também, que é muito bom. Aqui eu tenho uns pés de pimentão que eu preciso tirar, ó. Tá até ficando vermelhinho aqui os pimentão. Tem vários, depois eu vou pegar. Aqui a cebola roxa, né, que as meninas me ajudaram a mudar. Tá bonitinha também, gente. Tá sobrevivendo as pontinhas, ó. Chega a tá seca, né, por causa do calor, por causa do sol quente. Mas tá, ó, começando a formar já, gente, a cebola. Olha ali. Tá vendo? Aqui e por baixo aqui tá úmido, porque eu molhei bem, mas só começa, né, já vai secando. Aí quando chega de tarde já é horário de vir molhando de novo. Aqui nessa beirada eu tenho mais um pé de couve, pé de quiabo que tá desenvolvendo aqui, começando a ter até quiabinho começando a formar, olha só. E aqui do lado eu tinha pé de brócolis, já tirei para usar e coloquei aqui mudinhas de repolho. Aí coloquei a garrafa pet, porque ó, passarinho já tava comendo, gente. Tá vendo esse daqui? Já tá todo comido. Aqui outro pé de quiabo. Esse tá mais fraquinho, mas ó, já tratei de estercar, colocar um pó de café. O que gosta de calor à beça, gente, é a pimenta biquinho. Dá uma olhada nesse pé de pimenta biquinho. Carregado, amadurecendo cada vez mais. Que coisa mais linda que tá. Eu quero ver se eu convido as meninas e a gente vem catar uma hora fresquinha e eu vou fazer uma conserva. Que delícia, né? Essa pimenta, ela é muito gostosa na conserva. Aqui, os alface. Eu mostrei pra vocês plantando esse alface, gente, ó.
como já está desenvolvido. A gente já vai começar a usar desse daqui agora, né? Eu começo tirando folhinha, depois eu já vou tirando o pé, porque aqui quem me acompanha sabe que eu não gosto de deixar o alface ficar velho para usar. Eu gosto, gente, é de ir tirando. Desse tamanho aqui eu já vou tirando uma folha de um pé, uma folha de outro. Daqui a pouco ele já está com a cabeça formada, a gente já começa a tirar de pequeno mesmo para já ir usando. As cebolas, coisa mais linda, né? Olha só. Não tá na hora de tirar ainda, tem que deixar ficar as folhas bem secas, né? É, ela ainda tá crescendo, vocês podem ver que aqui pelo meio tinha umas que estavam miudinhas, gente. E estão crescendo cada vez mais. Nesse ponto, elas ainda estão crescendo. Tinha umas ali que estavam pequenas e já estão bem maiores agora. Eu vou deixar secar totalmente aí as folhas dela para vir tirando, mas eu já tô até tirando aqui cebola para usar. Tá enorme essas cebolas, olha só. Coisa mais linda. Ali eu esterquei um pé de chuchu. Esse daqui, gente, é um pé de chuchu que eu plantei. Plantei um dia que eu não tava gravando. É chuchu branco, gente. Ele é muito diferente, sabe? Aí coloquei aqui no pé dele um balde de esterco de galinha, porque chuchu gosta demais de esterco de galinha. Meu pé de chuchu lá da frente, eu coloquei esterco de galinha no pé dele. E, gente, as folhas dele chegam a estar preta de tão bonito que ele ficou depois do esterco de galinha. Aí, vindo pra cá, eu tenho aqui mudinhas de almeirão, daquele almeirão roxo que eu preciso mudar elas de lugar. Aqui é um pezinho sozinho que eu vou deixar ele aqui mesmo. Um pé de pimenta biquinho. Esse pé de pimenta biquinho tá mais sentidinho, tá vendo? Por causa do calor. Aqui eu tenho mais pés de tomate. Aqueles ali tão bonito. Porém, gente, eu tenho pé de tomate aqui que não tá aguentando, ó. Tá vendo? Esse daqui ele não tá aguentando. Aqui tá seco, porque eu acabei de colocar o esterco aqui, que eu esterquei tudo aqui, ó. Tudo isso eu fiz hoje. Só que embaixo tá molhado, que tava encharcado que eu molhei. Só que eles já faz dias, sabe? Que vem morrendo, ó. Tá vendo? Eu acho que não vai. Esse daqui eu acho que não vai pra frente, não. Mas, em compensação, os outros aí tão bonitos, ó. Aqui a beterraba já tá tendo beterraba aqui, gente. Tá linda as beterrabas. Tá tão boa de desenvolvimento essa beterraba, olha só. Faz pouquinho tempo que eu plantei e já tem beterraba que dá pra colher aqui. Ela tá melhor de desenvolvimento do que aquela outra que eu mostrei lá pra vocês. Aquela outra já é velha e tem beterraba que até nem tá tão grande. Mas eu tô tirando aquela lá primeiro, mesmo que esteja menor, sabe? Porque essa daqui ela é muito novinha. Ó, lindeza, né? Aí, aqui os alface roxo, né? Eu espalhei pé de repolho pela horta, ó. Ali tem mais um pé de repolho. Na onde eu fui tirando couve-flor e brócolis, eu fui colocando pé de repolho, porque o meu canteiro de repolho lá da frente, eu terminei de colher. Acabaram, né? Então eu comprei umas mudinhas e espalhei aí. O que sair é lucro, né, gente? Aqui as cenouras também. Já tem cenoura que, se precisar, dá pra tirar, olha só. Desenvolveu bem também a cenoura. Aqui é muito bom pra cenoura, sabe? Tem bastante cenoura aqui, grande já. Eu fiz, né, o raleio aqui, que eu falei várias vezes pra vocês que precisava fazer. Eu fiz. Eu não tava gravando no dia que eu fiz, mas raleei aqui, né, pra elas desenvolver direito. Aqui tem um resto de rabanete, por isso que eu não mexi. Ficou esse cantinho de mato aqui. Eu tô tirando o rabanete pra mim fazer saladinha. E tem só um restinho aqui, ó. Aí eu vou terminar de tirar ele. E o próximo dia que eu vim mexer aqui na horta, eu vou tirar o mato, vou cavar, deixar a terra bem soltinha. E vou acabar de completar esse canteiro com cenoura. Vou semear cenoura aí no resto dele. Aqui eu tenho um outro pé de chuchu. Esse daqui é o chuchu normal. E eu coloquei também esterco de galinha aí no pé dele. Ele tá bonito. Esse daqui também eu acho que eu não gravei plantando. Eu quero encher, gente, essa cerca aqui de pé de chuchu. Que fica bom, né? Segura um pouquinho a poeira também, porque aqui é do lado da estrada. Não passa tanto carro, mas pega bastante poeira aqui, sabe, gente? Então, vai ficar bem bonito aí. Vamos ver, né? Se o chuchu vai crescer com saúde e encher a cerca aí de chuchu. Fica bonito e, além de tudo, delicioso. Aqui os pés de quiabo, ó.
O alface roxo que desenvolveu, que é uma maravilha, já dá para tirar folha também, se quiser, para comer. Aqui tem quiabinho começando a crescer, tá vendo? Quiabo é na horinha, né, gente? Poucos dias, tá no ponto de colher, mas tá cheio de formiga andando aqui no pé do quiabo. Espero que elas não façam nada. Aqui eu tenho um pé de pimentão carregado também, eu vou tirar esses pimentão. Ó, ele não tá, o pimentão não tá dando tão graúdo, sabe? Mas só que o pezinho carregado, olha isso. E vocês se lembram que eu trouxe as mudinhas de cenoura que eu tava fazendo o raleio? Trouxe pra cá, nesse cantinho, pra fazer o teste, né? Como que ficava a muda transferida de lugar. Olha, gente, os pés estão bonitos. Eu só não sei se vai formar cenoura direito. Mas parece que sim. Olha lá a cenourinha. Vamos ver se ela não vai ficar muito torta, né? Aí, dependendo, não precisa desperdiçar, né? Que, nossa, eu fiquei com dó de desperdiçar a mudinha da cenoura. Só que eu acho que tem que transferir ela bem pequenininha para ela dar certo, viu? Não pode estar grande, né? Porque se tiver grande, daí já... Eu acho que não forma a cenoura. Aqui, aquela cebolinha nova que eu mudei, eu coloquei esterco de galinha nela hoje também, porque ó, ela já tá brotadinha, né? Só que eu coloquei esterco de galinha porque ela precisa ganhar força, né? Outra coisa, gente, que tá lindo aqui é os pés de abobrinha de 40 dias. Olha só como desenvolveu as abobrinhas. Tá muito bonita. Aqui chega a ter abobrinha já, ó. Olha aí. Até brilha, né? Aí os outros pés eu acho que ainda não tem, mas já tá cheio de florzinha. Esses pés aqui, gente, aguentaram bem, estão aguentando bem. Porém, os daqui, né, eu tinha enchido tudo aqui com abobrinha. Os daqui não aguentou. Tinha mais dois ou três pés aqui. Aí o que que eu fiz? Coloquei também repolho. Aqui tudo mudinha de repolho. Eu mexi tudo aqui hoje, gente. Tirei mato, cheguei um esterquinho. E é isso, gente. Aqui, o canteiro de cebola, né? Não tirei o sombrite ainda, gente, por causa do sol mesmo. Resolvi deixar mais um pouco, né? Pra ajudar aí no desenvolvimento delas. Elas não morreram, pegaram tudo direitinho. Só que a ponta dela, assim como a outra lá, tá queimada, mas isso é por causa do calor e isso não atrapalha também no desenvolvimento da cebola. Esses pezinhos, né, que é a mudinha que eu mostrei lá pra vocês que eu faço com o fundinho da cebola, também pegou tudo, ó, olha aí como que tá. Quem tinha dúvidas, né, sobre a mudinha que eu faço lá com o fundinho da cebola, eu deixo na água, depois que brota, eu trago pra terra, olha só. Pegou tudo, gente, ó, já tá bonitinho. Praticamente igual a outra. E eu acho, gente, que desenvolve a cebolinha até mais rápido. Teve gente que perguntou aí. Mas desenvolve a cebola? Desenvolve sim. Parece que é até mais rápido do que a que a gente planta pela semente, sabe? Aqui não tem nada ainda, porque faz muito pouco tempo que eu plantei. Aí eu vou esperar mais alguns dias, eu vou ver, sabe, como que fica. Se chover logo, às vezes eu tiro, né, o sombrite. E se continuar calorão assim, eu acho que eu vou é deixar o sombrite aí mais um pouco, que segura a umidade, né? E é isso, gente. Tá assim a horta, ó. Tá? Apesar do calor, né? Da falta de chuva, tá bem bonita. Iam passando, gente, um vizinho, uma vizinha ali. Parei um pouquinho pra conversar com eles. Aí já colhi aqui os pimentão, ó. Deu um belo colo aqui de pimentão. Coloquei na camisa mesmo, porque eu tô sem nada aqui, gente, pra colher. E eu tô contente, gente. Consegui cuidar de tudo que eu queria cuidar aqui na horta. Quero voltar outro dia pra me semear aqui mais cenouras. Quero colocar mais mudinhas. Eu acho que eu vou comprar as mudas prontas. Porque semente agora com esse calor, eu não sei se vai germinar, se vai nascer, né? Vou comprar mudinhas prontas, que daí é mais fácil. Quero plantar mais alface, já ir semeando
mais beterraba, que a gente tem que estar sempre plantando, né? Sempre renovando, porque quando a gente termina de usar um, a gente já tem outro. Às vezes passa a gente aqui na estrada, né, e fala para mim: Tamires, mas essa quantia de coisa você está plantando mais. Daí eu sempre falo: é porque quando a gente termina de comer um, a gente já tem outro quase bom ou já até bom, né? Mas é isso. Agora eu vou para dentro, porque já tá quente demais. Vou lá, vou tomar um banho, me refrescar, né? E depois eu volto gravando mais alguma coisa com vocês. Parte da tarde já por aqui, gente. Olha aí o pimentão picadinho aqui, gente. Eu vou colocar para congelar esse daqui. E já separei um pouco aqui, gente, porque eu tô com vontade de fazer umas panquecas pra gente. Aí eu já deixei um pouco aqui picadinho, já descongelei ali uma carne moída. Aqui a Yasmin lidou pra mim com cebola, alho, ó. Deixou prontinho aqui pra mim, gente. É, eu vou temperar a carne, fazer uma massinha de panqueca. Aproveitar, gente, que tá uma tarde tão fresquinha, tão gostosa. Gente, eu não sei contar pra vocês quando foi a última vez que tivemos uma tarde fresquinha assim. O tempo nublou e começou um ventinho tão fresquinho, tão gostoso, gente, que olha, que delícia. A Ingrid tá ali, ó, limpando os tênis dela, né, Ingrid? Isso mesmo, gente. Amanhã a gente não tem aula, então a Ingrid já tá aí limpando os tênis da semana, né? Sim, aí já fica limpo. É, aproveitando a tarde que tava sossegada, já resolveu cuidar do sapato, né? Isso mesmo. A Yasmin, gente, tá lá pra dentro. A Nath hoje tem aula de violão, então ela já fica na escola, né? Ela chega só umas 5 da tarde. Daí, gente, aproveitando essa tarde fresca, o que que eu fiz? Coloquei fogo no fogão a lenha aqui, gente, que nossa, faz dias que eu não tava dando conta, gente, de ficar na beirada do fogão de lenha. Eu tava até com saudade, sabe? Aí hoje, depois daquela hora que eu vim pra dentro, eu tomei um banho, gente, aí, né, almoçamos aqui, eu coloquei umas roupas de cama que eu tinha colocado para bater de manhãzinha lá no varal, depois eu fui colocar mais uma roupa, máquina de roupa para lavar, uma porção de coisinha, né, gente, que a gente tem para fazer. Eu também tinha vídeo para soltar, acabei de soltar lá o vídeo, então eu tava ajeitando as coisas do vídeo. Aí, aqui, gente, eu já tô até com um feijão cozido, ó. A hora que eu vi que refrescou, eu falei: não, hoje eu vou colocar fogo no fogão a lenha. Só que vocês sabem o que que aconteceu? O meu feijão bufou e o colorau derramou e não ficou aquele feijão bem coradinho. Ficou mais branquinho hoje, mas tudo bem. Depois, na hora de temperar, eu coloco um coloralzinho a mais. Eu deixei a panela sem colocar pressão pra ferver primeiro, pra depois eu pôr pressão. Aí, a hora que ferveu, derramou, sabe? E o colorau caiu mais ali no fogão do que ficou dentro da panela de feijão. Aí, gente, eu vou colocar aqui o pimentão. Eu gosto de congelar, vou colocar aqui no freezer. O freezer, gente, é uma maravilha, viu? Não tá tão cheio ainda não, gente. Tá com pouca coisa, ainda mais que é final da semana, né? Aí a gente enche, mas daí durante a semana a gente vai usando. Então tem pouca coisa, ó. Aqui tem peito de frango, aqui é uma carne de cozinhar, aqui tem mais umas coisinhas, ó. Esse daqui é bife de porco, bacon, esse aqui é queijo ralado, que eu coloco pra congelar, até leite, gente, eu congelo quando tá com sobra, sabe? E o que eu tenho aqui, que eu vou pegar pra me pôr pra assar, gente, é pão de queijo. Aí essa semana, se Deus quiser, eu vou lidar com um porco. Olha só os pãozinhos de queijo congelado. Já vou colocar ali direto no forno pra assar, pra comer agora à tarde, né? A Nath chega da escola, chega com fome de tarde, assim, gostoso também tomar um cafezinho, né? Aí, aquela hora que passou aquele carro lá na horta, sabe? Que eu disse pra vocês que eu parei pra conversar, era, gente, o vizinho aqui que vende porco, sabe? Aí ele disse que pra semana que vem ele vai ter uma metade de porco, daí eu acho que se tudo der certo eu vou pegar. Aí eu vou colocar esses pãozinhos de queijo que eles estão congelando, vou colocar direto no forno aqui. E esses aqui, gente, eles estão passado o queijo. Vocês estão vendo que eles estão todos assim, porosinho, é queijo. É, pega o pão de queijo depois que termina de fazer e coloca ele assim no queijo ralado, pra ficar queijo ralado grudadinho por cima. Aí,
Aqui eu vou desligar a resistência de cima, que eu coloco para aquecer. Todas as coisas que eu vou assar, eu coloco para aquecer nas duas resistências. Mas daí, a hora que eu vou colocar para assar, eu desligo a de cima e deixo só a de baixo. Que eu vou colocar 200 graus. E agora é só esperar, né? Delícia, os pãozinhos de queijo ficar pronto. Vou cuidar aqui, gente, de já temperar a comida. Já dei uma lavadinha ali na panela de barro. Vou colocar aqui pra ir esquentando, porque eu vou fazer o feijão nela. A Yasmin já tá ali cortando umas rodelas de calabresa, que daí eu vou colocar uma calabresa. E aqui eu já vou fritar os temperos pra não fazer a carne moída. E daí eu vou fazer umas cornetas de carne moída. Fazer uma carne moída bem temperadinha, bem gostosa aqui. Deixar um pouquinho só de cebola para pôr no feijão. Eu gosto de cebola no feijão, sabe? O arroz eu gosto mais no alho só mesmo. Mas no feijão eu gosto com cebola. Aqui eu vou colocar alho e cebola para fritar. Para mim fazer a carne, eu já tô com a carne aqui. Eu tirei mais cedo para descongelar. Agora já tá descongeladinho. Deixar refogar. Já vou colocar aqui a calabresa para ir fritando, para eu temperar o feijão depois. E aqui eu já vou colocar uns temperinhos, gente. Vou colocar páprica, vou colocar aqui um pouco de colorau e o açafrão, né, gente? Amarelinho, amarelinho, que eu fiz aquele dia. Vou colocar aqui um pouco também. Adiantar a comida mais cedo, sabe? Não é todo dia que eu consigo, por causa dos serviços, né? Mas, nossa, quando eu consigo, eu gosto. Porque daí, escurece, eu tomo um banho, gente, eu vou descansar. Nossa, gosto demais. Aí a comida já tá pronta, né? Eu vou deixar essa carne refogar agora, calabresa fritar. Pãozinho de queijo, gente, ficou assado. Demorou um pouquinho, porque enquanto eu fui molhar a horta, eu tinha colocado aqui para pré-aquecer em uma altura da temperatura e ele desligou. Depois que eu voltei da horta, que eu vi desligado. Aí que eu liguei ele, que ele foi assar, sabe? Olha só, gente. Ele passadinho no queijo. Que lindo que fica. Ó, saindo fumacinha. Olha só. Que delícia, com o cafezinho e o cheiro. Tá pelando de quente, né? Ó. Delícia. A carne aqui já tá soltinha. Aí eu vou colocar aqui um tomate picadinho. E o pimentão também, que a gente gosta. Vou colocar bastante pimentão. Vou deixar cozinhar aqui. Vou colocar aqui o sal, que eu não coloquei ainda. Que não tem nada ainda de sal. Vou deixar dar uma refogada, né? Esse tomate com esse pimentão. Minha lenha tá fumacenta hoje, gente. Tá ardendo os olhos. Aqui eu já vou colocar a cebola pra fritar, que a calabresa já deu uma fritada aqui. E o fogão tá tão bom. Faz tempo que tá aceso. Que a chapa aqui tá fechada. E a calabresa fritou, ó. Panelinha de barro também, gente. Depois que esquenta, é uma maravilha, viu? Ela demora mais um pouquinho para esquentar, mas depois que esquenta, nossa, vai embora. Eu gostei tanto, é tão bom, sabe, para cozinhar as coisas. A gente precisa colocar menos água, sabe? Cozinha mais com o líquido do próprio alimento. E isso faz ficar mais saboroso, né? Aqui eu vou fazer o feijão. Aqui o tempero do feijão já tá bem fritinho, já vou colocar aqui um pouco de sal. E eu coloquei um colorau a mais ali também. Porque o meu feijão ficou, como eu disse pra vocês, ficou mais branco hoje, né? Eu já coloquei um colorau a mais aqui. Coisa boa, né? Feijãozinho cozido na hora, com uma calabresa. Eu já não coloco pra cozinhar direto, gente, no meio do feijão. Às vezes eu até coloco.
Mas geralmente eu não gosto de colocar, que depois parece que a gente enjoa de ficar comendo feijão com calabresa, né? Que em casa não dura muito a panela de feijão, não. Mas parece que no outro dia já não tá tão gostoso mais. Então eu gosto mais de fazer ela fritinha assim e depois colocar o feijão só pra ferver com ela. Feijão temperado, vou deixar ferver aqui e vou colocar um pouco de molho aqui na carne. Esse molho aqui tava congelado. Aí aqui tá prontinha. Já provei o sal, tá bom de sal. Vou só deixar apurar mais um pouquinho aqui. Finalizar com cheirinho verde, né? Pra rechear as panquecas. Eu gosto dela mais úmida assim. Gente, hora do café aqui então. Olha só, gente, essa assadeira de pão de queijo aqui já esfriou. E ó, gente, não murcha. E fica lindo assim, né? Com queijo em cima, ó. Esse daqui, ele chega a estar abertinho, trincadinho aqui no meio, ó. Vamos tomar um cafezinho então, ó. Sequinho por fora, molinho por dentro. Que delícia, né, gente? Aqui as meninas também já estão prontas para tomar café. Oi, gente. Que gostoso, né? Dá um olhar. Oi, gente, tudo bem? Oi, Ingrid, também? É. Deixa eu colocar. Coloca aí em cima. Coloca um cafezinho pra mim? Gente, agora eu vou fazer ali a massa da panqueca. Pra já deixar as panquecas prontinhas, né? Vou bater aqui agora a massa da panqueca. Aí eu vou fazer duas receitas, mas dá pra fazer também só a metade. Duas xícaras de leite. Aí uma receita só é só dividir a metade dela. Aí aqui eu vou colocar dois ovos. Duas colheres aqui de sopa de óleo. Uma colher de chá de sal, essas colheres pequenininhas. E duas xícaras aqui de farinha de trigo. Aqui agora é só bater tudo, bem simples, né? Fica tão gostoso uma panqueca, né? Nossa, faz tanto tempo que eu não faço, gente. Vou assar, gente, as panquecas aqui agora. Aí, eu gosto de pegar um pincel e passar aqui uma margarina na frigideira, que eu já deixei aqui, já tá pelando de quente. E eu gosto de colocar uma conchinha assim de massa, ó. Espalha aqui, né? Tem segredo, né? Fazer a panqueca. Aí eu deixo aqui, até desgrudar do fundo. Aqui a carne moída também já ficou prontinha, ó. Eu vou colocar aqui o cheirinho verde. Daí eu gosto de ir tirando as massinhas de panqueca e já recheando, tá? Pegar ali a assadeira. Colocar aqui bastante cheirinho verde, que fica tão bom, né? Já vou jogar um cheirinho verde aqui no feijão também. O feijão já ferveu. E a carne, gente, não tá de água na boca. Tão bonita. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pertinho pra vocês. Olha. Delícia. Tá bem molhadinha. Quando que tá bom? Uhum. Quando tiver fervido um pouquinho. Vai sim.
A Nath, gente, tá ali no fogão a gás, fazendo um molho pra mim jogar em cima da panqueca. Fritou um alho e tá preparando lá o molho, né? Que daí eu falei pra ela preparar pra mim. Daí eu termino a panqueca e o molho já tá pronto, né? Já adianta. Que eu já vou rechear, ó. Que é um fogão a lenha em brasa, né, gente? Quem mais aí acha bonito? Eu acho lindo demais essas brasas vivinhas desse jeito. Aqui ficou pronto, gente, as panquecas, ó. Eu enrolei todas, né, e joguei o molho. A Nath fez o molho temperadinho no alho pra nós. E o restinho da carne moída que sobrou eu misturei no meio. Joguei aqui por cima e joguei um queijo ralado. Olha só que delícia. Coisa boa, né, uma panqueca. Aqui o feijão... com calabresa, cheirinho verde, que delícia. Aqui o arroz, gente, eu só esquentei. Porque olha só que panelada de arroz que tem. Então eu não fiz outro, só esquentei mesmo aí o nosso arroz aqui de hoje. Feijão com a calabresa. Olha só, hoje eu tava com vontade de fazer a calabresa assim, ó, em rodelinha. Às vezes eu pico, sabe, pedaço menorzinho. E aqui a saladinha, gente, ó. Saladinha de alface, as meninas cuidaram, jogaram umas pimenta biquinho bem madurinha aqui no meio, que fica gostoso pra comer com a comida. E tudo prontinho por aqui, graças a Deus. E por aqui, gente, já é noite, ó. O marido vem chegando, chegou do serviço, a gente ainda foi arrumar a água. Oi, bem? Oi. Tudo bem? Tudo. Deu certo lá na água? Deu. Tava vindo muito pouquinha água, a bomba demorando pra funcionar. Arrumou lá os canos. Arrumou, ela agora tá demais. Que beleza, né? E a Les, gente, andando por aqui também, olha lá. Tava fresquinho hoje, não, bem na parte da tarde? Eu acendi até o fogão a lenha. Vai chover, né? Nossa, tomara, né? Tá um ventinho frio. E tá. Nossa, mas que delícia de tarde que tava, né? Nem lembro quando foi a última vez que deu uma tarde fresquinha assim. Aqui a Dandara. Oi, Foca. Você foi com o Rony hoje? Linda, tudo bem? Tudo bem, linda? Cadê a foca da Tamires? Guda, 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 guda. Tá cansada? Tá, você se enfiou no brejo lá arrumando água, né? Olha que cor que tá. Vem pra cá, vem. Dandara, menina, vem. Vem. Que lindo.
lindeza! Que lindeza essa foca! Que noite mais bonita que tá! O sapo falando! Olha, gente, estão colocando iluminação aqui no nosso bairro. Olha lá. Tá vendo? Só que por enquanto tá só aquele pedacinho lá. Mas se colocarem em tudo, vai ficar tão gostoso. É isso, gente. Agora eu vou tomar um banho. E depois nós jantar. Graças a Deus, a janta já tá pronta. E o sapo falando no brejo, gente. Que tem o brejo aqui embaixo, né? Aqui eu vou passando agora, gente, para terminar esse vídeo com vocês. Vou deixando um tchau, um grande abraço aqui para cada um que tá aí do outro lado. O meu muito obrigado pela companhia de vocês. Vou finalizando por aqui, gente, porque nesse vídeo eu gravei bastante. Fiquem todos com Deus aí e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!